lugar, não é na rua. É um projeto que tem uma parceria com a SESI, o Centro Ecumênico. E o dinheiro veio, por incrível que pareça, da igreja evangélica. Mas a gente faz parcerias com os nossos irmãos e outras igrejas também. Por isso que o projeto tem dado certo. Bom dia a todos. Se apoia em três.